movimentar, viver, conectar e, por que não, distritar. Transformar substantivo em verbo permite a conjugação de distritar, que pode ser feita em todos os tempos, no singular e, sobretudo, no plural. É que um projeto como o Distrito Criativo Centro Gari só toma corpo com a atuação de diversos segmentos da sociedade para construir um lugar em comum. Ao longo das entrevistas do Distrite-se, vamos conversar sobre as dimensões do Distrito Criativo de Santa Maria. Por isso, a ideia é que vocês distritem-se com a gente.